Galera, eu vou explicar para vocês aqui uma situação do sertão nordestino. Aqui nós temos vários tipos de cerca, certo? Nós temos essa daqui de arame, farpado, normal. Tudo normal. Agora nós temos essa daqui, ó, de lombo. E o pai vai explicar. Por que que a gente chama essa cerca aqui de lombo, pai? A gente faz de vara deitada, tá vendo? Aí aqui quando termina ela, aqui é o lombo da cerca. Ah, cerca de lombo porque faz lombo, né? Agora, galera, uma coisa que nem eu sei explicar, e nem o pai, que tem 73 anos de idade e mora aqui a vida toda no sertão nordestino do Ceará, é por que essa cerca aqui é chamada de faxina. O que o senhor sabe, pai? Não, o sentido de cerca de faxina não sei não. Só sei do nome de faxina. Faça cerca de faxina. Eu não entendo como é que chama, por que é que chama de cerca de faxina, não. Porque faxina é faxina em casa. Se você souber por quê que essa cerca aqui é chamada de faxina, deixa aí no comentário. Descubra esse mistério junto com nós.